Ó, Fiat Toro, braço axial da suspensão, não acha no mercado para comprar. Fizemos uma verificação nos sistemas, identificamos que a mesma que é utilizada no Gol G5 serve na Fiat Toro. Por quê? Na concessionária não tem para vender e nem no mercado paralelo, sendo que a gente teve que fazer essa pequena adaptação aí, colocar do braço axial do Gol G5. É o mesmo, tá, galera? Fica a dica aí.